Nós temos um projeto que é o projeto Eu Amo Casimiro de Abreu, é um projeto não governamental, é um projeto privado, e que tem a intenção de mostrar cada vez mais os benefícios e o crescimento do município para toda a rede da web, porque nós somos de web TV. O que, que você acha, em termos de importância, essa divulgação para fora dos nossos limites de município? Hoje a gente sabe que, né, o mundo inteiro está ligado, né, nos meios de comunicação, na internet. Então o fato de a gente poder, né, ter esse privilégio, ter a nossa cidade, nosso município ser divulgado numa rede mundial, isso para a gente é importante, porque a gente sabe o quanto a gente precisa disso. É isso. E a nossa missão no projeto Eu Amo Casimiro de Abreu é exatamente essa. É mostrar os valores artísticos da cidade, os valores humanos e, principalmente, os valores de desenvolvimento. Porque a gente só desenvolve quando se tem amor no coração. Com certeza. Obrigado mais uma vez.